Senhora, esse cachorro tá em treinamento. Esse cachorro tá em treinamento. Esse aqui. Ele vai chegar perto do seu? Então segura ele. Aqui não é lugar de prender cachorro, de soltar cachorro. Pega ele, por favor. Por gentileza. Vem, Beth. Treina teu cachorro no outro lugar também. Vem, Beth. Não é treinar. Você tem que treinar ele pra se socializar. É o que eu tô fazendo. Aqui não é lugar de soltar cachorro. Aqui não é lugar de soltar cachorro.